Pra mim é quase que um... É um renascimento, né? Eu vou surfar ondas diferentes daquelas que eu tô acostumado a surfar, né? É como assim, quando me chamaram, eu falei assim, eu imaginei, a primeira coisa que eu fui para casa pensando, eu pensei em Nazaré. Sabe Nazaré? Essa eu não sabia. Então, eu pensei em Nazaré. Eu falei, caramba, Glenda, você vai entrar nesse mar aí com jet ski, vão te largar na onda gigante, desce aí, minha filha. E é mais ou menos isso. Só que, ao mesmo tempo, é muito bom você parar para pensar e ver que a casa, que as pessoas da casa pensaram em você de estar ali, né? Eu acho que é uma responsabilidade muito grande para a gente, para o Zeca, para mim, para todos nós que estamos envolvidos nesse programa, de estarmos ali. Cada um com a sua responsabilidade, cada um com o seu desafio, cada um com o seu jeito de ser, né? E aí depois eu pensei assim, né? O show do esporte a gente fazia, obviamente, com a redação do esporte, né? Com a participação da redação do esporte. Mas o show do esporte, quando eu olhava, o grupo do show do esporte era eu, Elia, o Regi e o Gui. O Regi, editor-chefe, e o Gui, editor executivo. Éramos quatro pessoas. E eu me lembro quando eu cheguei na redação, na primeira reunião que a gente tinha, quando eu olhei para a redação do programa, eu falei... Ah! Caraca, é Nazaré mesmo, é um monte de gente, várias cabeças pensantes, sabe? Cada um é roteirista, o outro faz não sei o quê, o outro é editor, o outro tem experiência não sei aonde. Eu falei, nossa, olha que lugar rico para você aprender. Então, para mim, é um renascimento, é uma chance, né? Ano que vem eu faço 50 anos. Então, e eu sempre carreguei um estigma de que, minha filha, você vai ficar aí fazendo esporte até quando? Vai ser a vovó do esporte? E eu sempre falei, vou ser a vovó do esporte. Por que não? Por que eu não posso ser a vovó do esporte se eu faço isso desde que eu me entendo por gente? Então, aos 50 anos, quase, né, aos 50 anos, eu poder comemorar 50 anos num programa desse, para mim, é um renascimento, né? Então, eu falo que é o, sei lá, primeira noite do 49.1.